Ele era piadista, tinha anedotas para qualquer ocasião. Ele tinha várias frases feitas que ele largava nas ocasiões e provocava um sorriso das pessoas. Bom, primeiro lado é, era alta capacidade, inteligência e alta capacidade, né? Probidade e competência, né? Era um homem competente, extremamente dedicado ao trabalho. Ele amava o trabalho. O trabalho não era sacrifício para ele, era prazeroso. O expediente começava às 8 horas e ele chegava às 7 horas, às vezes 6:30 da manhã, para esvaziar a mesa dele. E aí ele trabalhava os assuntos importantes. Ele no início ia ver todos os problemas, né? Ele comandava mesmo comparecendo, né? Era um homem estudioso. Ele tinha uma biblioteca formidável. O escritório dele, que era uma parte ampla, era também a biblioteca. Então o Nunes era uma figura extremamente inteligente e dedicado ao trabalho. Ele era o último a sair. Dois era línguas. Ele lia em português, francês, inglês, alemão. Ele não tinha boa pronunciação. Ele não se ligava para isso, não. As pessoas, às vezes, até comentavam negativamente que ele falava como se estivesse falando latim. Mas ele entendia tudo que todo mundo falava e se fazia entender, porque ele dominava, lia os livros nessas três línguas, inglês, francês e alemão. Outro segredo na personalidade desse homem era saber distribuir as tarefas e cobrar e fiscalizar a execução das tarefas, que isso é importantíssimo. Ele gravava tudo. Ele sabia quando ele subestabelecia, ele fazia um bloco de memorando com papel carbono, tinha segunda via. Naquele tempo era o papel carbono. E ele destacava um assunto para um determinado diretor ou superintendente lá da Tecnossolo e mandava entregar na mão do responsável. Para qual ele endereçava, e a pessoa escrevia na segunda via: recebi dia tal, às tantas horas. E ele guardava a segunda via para cobrar da pessoa. Ele era um sujeito, uma pessoa muito séria, consciencioso do trabalho e exigia muito da gente. E eu achava isso muito bom, porque ele não se contentava em simplesmente enviar você para o local e receber de volta o que você viu. Ele era muito sério, muito consciencioso, e isso ajudou na minha carreira a tentar ser algo parecido. Ele foi um pioneiro da ancoragem em solos, tá certo? Quer dizer, a ancoragem em rocha pode ter nascido na Alemanha, isso é discutido, mas a ancoragem em solo foi uma coisa criada por ele. Quer dizer, a empresa dele se tornou a primeira empresa a atirantar, estabilizar encostas através de cortinas atirantadas, com tirantes relativamente curtos, porque você não precisava encontrar a rocha. E ele lecionava muito sobre isso. Quando, anos depois, eu fui estudar na França, olha só o lastro do professor Costa Nunes. Ao término, eles selecionaram alguns dos estagiários para fazer uma palestra. Eu fui um deles. E eu falei sobre a estabilização em solos no Brasil, de autoria do professor Costa Nunes. Muitos presentes professores do nosso curso ficaram extremamente interessados, nesse tipo de procedimento técnico. Quer dizer, ele era realmente um pioneiro. O Costa Nunes foi o primeiro que ousou enfrentar o seguinte desafio: fazer uma cortina ancorada, que hoje se faz aos milhares do Brasil, com o tirante
ancorado no solo. Até então, na Europa, eles faziam sempre a ancoragem em rocha, que era um material nobre, né? Ele usou fazer em material tropical e o tirante funcionou. Eu fui testemunha porque eu fui o primeiro a fazer ensaios do tirante da Tecnosol. Eu puxava o tirante com uma certa força, media o deslocamento, tinha a curva de formação, carga. E esse foi o primeiro ensaio do tirante e ele foi aprovado. Aí ele passou a usar isso em muitas obras. Então, isso aí é o grande mérito dele, o grande legado do Costa Nunes, e uma solução que é adaptável a muitas situações, resolve problemas para todo mundo. E muitas firmas do Brasil usam. É uso corrente, não se discute mais sobre se a cortina é ou não eficiente. E ele inovou muito. E ele tinha coragem de aceitar trabalhos que os outros engenheiros corriam, tinham medo. Mas ele enfrentava. Prédios estavam quase caindo, ele reforçava, etc., etc. Ele era muito corajoso e era acusado de ser até impetuoso demais. Havia um professor da Escola de Engenharia, o professor Icaraí da Silveira, que era um teórico da mecânica do solo, que ficava apavorado com as soluções dele. E eles tiveram muitos debates em congresso, um atacando, o outro defendendo. Era interessante assistir esse debate. Mas o nosso amigo não se apavorou e não se amedrontou. Ele continuou a fazer engenharia, que é o que ele sabia fazer. E outra coisa a favor do Costa Nunes, que eu gostei muito, quando eu saí da firma e fui trabalhar na COP, fui dar aulas de pós-graduação na COP, e vários alunos queriam fazer teses sobre esse assunto de tirantes, de escavações, etc. E ele sempre prontamente ajudava a gente dando material e executando as perfurações, instalando tirantes, e nós, então, íamos estudar o comportamento real dos tirantes do ponto de vista acadêmico. Ele sempre se prontificou a auxiliar qualquer tese que dissesse a respeito às atividades que ele praticava. Ele apoiava muito e dava apoio material. Ele fazia, executava o que nós queríamos estudar, sem nenhum intuito comercial, sem cobrar nada, era fantástico. Eu participei de 3 teses em que ele ajudou materialmente a concretizá-las. Primeiro, ele comparecia em todos os congressos internacionais na área de geotecnia. Ele comparecia a todos. Essa era uma obrigação dele. Então, nessas viagens, ele se fazia conhecer através dos trabalhos que ele levava e através das intervenções técnicas que ele fazia na apresentação de trabalhos, usando o inglês dele, o francês dele, enfim. Ele se tornou conhecido tecnicamente. Ele não só comparecia, mas ele levava algum assunto para apresentar como trabalho em congresso. Assim, ele se tornou extremamente conhecido. Simplesmente ele exercia a profissão e esse era o legado dele. Então, quem conviveu e pôde desfrutar dessa convivência está aí até hoje liderando várias firmas muito boas. Então, acho que ele deixou esse legado. Os seguidores dele
continuaram a fazer boa engenharia. O professor Costa Nunes era uma pessoa notável, seja como ser humano, né, como homem, né, com H maiúsculo, seja como profissional, né, onde ele era probo e competente. E, como eu disse aqui hoje, ele era especial porque ele sabia aprender a fazer e ensinar a fazer, seja aqueles que também executam aquilo que ele faz bem, mas também aqueles que estão estudando a profissão. Quer dizer, para mim, ele é um homem ímpar. E mais do que isso, ou tanto quanto isso, ele soube projetar o Brasil dentro da geotecnia. Então, ele, mais outros três ou quatro profissionais, fundaram a ABMS brasileira, junto com o Odair Grilo, com Milton Vargas, Raimundo Araújo Costa, e etc. E é um homem que ele sempre procurou ser conciso, não diga faça-o por escrito, transmitir as mensagens. Hoje nós temos até uma forma de transmiti-la e arquivá-la, né? E cobrar das pessoas, gentilmente, cobrar o que está faltando, o que ele, a missão que ele deu. Essa é outra característica positiva que eu acho que eu citei aí. E, terceiro lugar, ser conciso e objetivo. Tudo tem hora para acabar. Conciso, objetivo e claríssimo. Então, esse aí é o nome, Antônio José da Costa Nunes.